Olá pessoal, meu nome é José Simões Filho, eu sou gerente nacional de vendas da Perfil Líder, sou palestrante, consultor e escritor. Estou aqui pessoal para convidar vocês para o Mindset de Vendas de José Simões Filho, do sétimo encontro Fluir na igreja IBG em Taubaté, onde eu vou mostrar para vocês a importância da mudança da mente, na mudança de pensamento, para que você tenha sucesso na sua vida profissional. Compareçam lá que vocês vão gostar.